Ora, bom salve, rapaziada. Como é que vocês estão, meus brothers? Ah, está a ficar um bocado ao fresco. Espero que vocês estejam aí todos bem. Vamos dar aquela centradinha. E olhem só o sitinho que eu arranjei aqui à beirinha dos lagos, pessoal. Bom, vamos levantar o bichinho. Isto depois para aterrar vai ser um bocado complicado. Tenho que tirar os óculos, tá? Aí está o bichinho. Já está no ar. Ele está aqui mesmo ao pé de mim, pessoal. Tá bom? Ó. Olhem só onde é que eu estou. Hein, pessoal? Cacete, hein, brother? Onde é que está o bichinho? Está ali. Deixa só compor aqui a fitinha. É assim para aqui. Bom, vamos lá fazer aqui um voo. Vamos sair do modo tripode. Tá bom? Ok, estou aqui mesmo ao pé do laguinho. Vamos tirar o drone daqui. Já começámos bem, ó. É cacete. Vamos pôr assim. Bom, pessoal, e olhem só onde é que eu estou. Deixem-me só acertar aqui o bagulho. Aqui assim, tá bom. Onde é que eu estou, pessoal? Estou por aqui. Onde é que eu estou? Ah, cacete, estou aqui, ó. Hã? Rapaziada, vocês beijam só. Onde é que eu estou, ó? Uhul! Hein, pessoal? Sitinho espetacular. Eu não sei se tem mais nada para a frente. Não vamos sair traseira. Bom, vamos lá fazer aqui um bolzinho. Tá bom? Pensei em ir para aquele banquinho acolá, mas é um bocado complicado porque, olha, aqui temos um laguinho. Olhem só para a cor desta água, pessoal. Estamos aqui no modo tripode. Eu vou descer aqui em baixo e olhem só para a cor desta água. Afogar o bichinho não, cacete. Vamos ver se não tem para nada por baixo. Vamos chegar mais para o meio. Está a ficar frio, já são 3:30 da tarde. Olhem para a cor desta água, hein, rapaziada, ó. Olhem só para a cor desta água, ó. Olhem aqui, pessoal, a corzinha aqui do bagulho, mentira. Olha só para isto, pessoal. Vejo, hein? Dá para ver tudo, meu. Que limpinha, mano. Limpinha esta água, pessoal, é mesmo, mesmo limpa. E agora temos ali o outro. Vamos passar para o modo GPS. Ah, sim. Pronto, agora é preciso mais cuidado é com o dedo. Tá bom, vamos passar por aqui. Examinar bem aqui o bagulho. Cá para aqui uns galhinhos, tal, e sabem como é. Uma pancadinha nas hélices, pac-pac, já fostes. Oxê. Tem aqui um fiinho, tal. Vamos lá subir aqui um bocadinho. E ó, olhem só, pessoal. Hã? Que espetáculo. Já está ali um senhor a olhar. Nós não vamos filmar o homem. Olhem para a cor desta água, rapaziada, ó. Que é peixinhos? Será que tem peixes? Parece-me que está ali um peixe. Tem peixes, tem, ó. Meu foge, pessoal. Tem peixinhos, hã? Tem peixinhos aqui o bagulho. E nós estamos aqui no laguinho, ó. Tá bom? Ainda salta para aí um peixe, hein, pessoal? Um cacete. Ainda salta para aí um peixinho. Ora bem, o drone não anda à pesca. Será que dá para ver a sombra dele? Não dá. Ó, está ali outro peixe. Olhem aqui, do lado esquerdo, mais dois, ó. Ó, tem peixinhos, ó, quatro. É, pessoal, bom, vamos fazer aqui um bolzinho na área. Tá bom, olhem que bonito, hein, pessoal. Vamos fazer aqui o foco. Hein, rapaziada, bonito. Aqui, ah, está o gimbal para baixo e para cima, que é para o acerto, desculpem lá.
Está bom? É que ninguém sabe onde é que eu estou, pessoal. Vamos ver a minha scooter. Oh, está aí o Mãe da Galocha. Oi, tudo bom? Tirei uma foto, tira. Temos aqui um fio. Já mesmo aqui à nossa frente. Vamos subir. Ah, mas está para lá. Bom, a minha scooter está aqui. Vamos só dar aqui. Estava há pouquinho, pessoal. Eu quando estacionei ali a scooter, tive que atirar para trás porque havia aquela vaca, tá bom? Que está ali. Eu já vos vou mostrar a vaquinha. Aquela vaquinha começou a lamber a scooter, mano. Ó, está aqui a vaquinha. Não vamos chegar próximo. O capacete deixei lá também. Assim, ó, está mesmo nos pés, nem prendi. Tá bom, estão ali duas vaquinhas e bom. Vamos dar aqui uma voltinha, pessoal. Tá bom, por aqui. Dei com isto aqui certinho. Olhem para o que é que serve um drone, hein, pessoal. Hã? Vamos ali ver. Tem ali a linha de comboio. Caraca, meu, que sítio sossegadinho que eu estou, pessoal. Nossa, meu Deus, ficava aqui. Aqui sim, aqui ficava a voar o dia todo. Tá bom? Aqui ficava a voar o dia todo. Ó. Temos, olha o que aqui vai, um comboio cheio de carros, pessoal. Ó. Ou não? Ou sim. Tem aqui os cabezões. É, ó. Estão, os carros estão todos ali no comboio. E olhem só. Olhem só o comprimento do comboio. Vamos por aqui, assim. E vocês vão ver aí o comprimento do bichinho. Olha só para isto. Se passar o ISO. É, menos 3, será que está muito escuro? Não. Fica no zero que é melhor. Tá bom. Bom. Olhem só. O tal lago onde a gente filmou foi bem lá para trás, a 1 km daqui, né? Vou só virar assim para baixo para ver. Ah, pronto, ok, está certo. E bom, pessoal, esta zona aqui é bonita. Agora, olhem só o tamanho. Olhem só o tamanho do comboio. Ele já vai embora, olha. Está, um está vazio e este que está a andar está cheio de carros dentro. Então, pessoal, olhem o tamanho do bicho, é? É, pessoal, é umas imagens aí diferentes para vocês, tá bom? Vamos acompanhar o comboio até lá em baixo, 72% de bateria. Está ali uma grua do lado direito. Gruas, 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 hein, tio? E bom, pessoal, é isso. Eu agora já posso falar assim baixinho, ó. Ó, pessoal, assim baixinho. Olhem eu a acompanhar aqui o comboio, pessoal. Tá bom? Tá a ficar frio para caceta, hein, pessoal? Agora quase posso apostar. Falando mesmo, mesmo baixinho, vocês conseguem me escutar aí na boa. Bom, drone fazendo escolta ao comboio. O que é que aqueles carros vão lá fazer na linha de comboio, pessoal? E lá, anda ali um passarão, dois. Desculpem lá estes funfunfuns, porque assim já está a ficar frio e eu tenho problema de sinusite, tá bom, pessoal? E é nestas alturas quando me ataca mais, tá, pessoal? E basta apanhar um bocado de frio. É assim, já fui operado, pessoal, tá bom? Aqui ao raio do nariz. Mas então o comboio não anda mais rápido. Vamos lá chegar no cabeço do comboio porque alto! Enervou-se o bicho. Final. Escurecer aqui um bocadinho. E vamos acompanhar aqui o gajo, ó. Oxalá que não haja pá enfiarada assim que apareça de última hora. E aqui vamos nós. Não, não há, porque eu também estou a ver, né? Qualquer coisa, tiro o stick. Pá! Largou o stick. Tá bom, pessoal. Já por isso eu vou com a imagem assim
apanhar o comboio e apanhar aí uns 20% do horizonte lá em cima. Olha, nós vamos aqui a seguir o comboio, pessoal, ó. Já vai a 1000 e tal metros. E nós agora vamos perder sinal. E agora o bichinho vai entrar no túnel e vamos lhes dizer tchau. Né? Tchau, comboio. Adeus, até à próxima. Bom, comboiozinho lá vai. Tá bom? Olhem a cobrinha como ela entra ali. Ó, olhem o tamanho do bichinho. Ainda não acabou? Alto, já terminou. Bom, vamos virar para cá. Estou mesmo pelas pontinhas, porque eu fiquei tapado. Vamos voltar para trás, vamos lá. E cacete, hein, pessoal? Rodeio em ti, vamos subir até ganhar sinal. E assim. Já ganhamos sinal. Nós fomos baixinhos também, pessoal, tá? E bom, ó, aqui estamos nós. Está bom. Ainda estou ao solinho. O problema vai ser que daqui a nada vai se pôr o sol e vai começar a ficar frio, sabe? E eu estou em, sei lá, mas a uns 40 km de casa estou. Mas a gente é guerreiro, né, pessoal? Olha, estou admirado, Samsung S8 não dar pau, hein? Com leite, hein? Bom, folgo em saber, sabem porquê? Porque assim é da maneira que vou fazer mais bolsinhos com o S8, uma vez que tenho aqui este bagulho aqui instalado, uma adaptaçãozinha, tal, estão a ver? Está bom? E bom, pessoal, é isso. Se ele me der pau, colete melhor, né? Adoro estes óculos da Cinecom, pessoal. Eu acho que me enganei no pedido. E agora, hein, pessoal? Pedir outros? Vai estar roça, hein, tio? Vou passar a vida a pedir óculos, cacete. Se não, breve também tenho um standard. Posso abrir uma loja de óculos VR. Tá bom? Ok. Bom, é assim, eu estou a falar, mas ainda não sei, que ainda só os abri da caixa e olhei para eles, porque já era um bocadinho tarde. Também tive que almoçar, né? E entretanto, pessoal, né? Olhem uma casa destas aqui neste Xingling. Ó, neste sítio aqui, pessoal, lá. Nossa, como é bom voar de drone, meu, especialmente com BR, tá? Vamos subir aqui este morro. Assim. Vamos lá subir aqui este bagulho. Vamos escurecer. Ih, olhem, escureci um bocadinho e olhem o quão preto ficou daquele lado. Bom, ISO no menos 3. Tá bom, vamos subir aqui em cima. Neste morrozinho, e estamos outra vez a 1100 metros. Tá bom, pessoal? E cá andamos nós. Vamos virar aqui à direita. Vamos ver este barranco aqui. Tá bom? Olhem só para isto, hein, pessoal? Dá a impressão que tem para ali uns banquinhos quaisquer. Estou a perder sinal, hein, tio? Este leite. Hein, rapaziada? Este leite é complicated. 47% de bateria. Estamos a 1400 metros. E olhem como tem aqui final aqui um banquinho, ó. Final tem aqui um banquinho. E estão ali pessoas, cacete. Só que eu estou a perder sinal. Hein, pessoal? Cacete, será? Vou ver se me ponho a pé. A ver se me levanto. E vamos ver agora. Acho que ganhei sinal. Vamos ali dar uma inspecionada nos gajos. Tá? É, mas tem aqui uns banquinhos. O que é que eles andam a fazer? Se fosse com o zoom, não é? Estão a andar de chalita? Ó? Oh?
Ah, estão a escorregar os gajos, ó. Olha como eles escorregam por ali abaixo. E sem nada, parece-me. Vamos dar aqui uma voltinha. Eles nem deram conta do drone sequer. Acho eu. De quê? Né? Vamos ver se há árvores à frente, não. Vou dar aqui uma voltinha a ver aqui os menos. Ih, caceta, que seita que está aqui, hein, pessoal? Passou o ISO para o menos 3. Alto, já viram o bichinho? Oi! Tchau! Bom, vamos deixá-los que eles disseram. Eles disseram aí um tchauzinho. Pronto, não vamos chatear mais ninguém também. Né? Para onde é que nós estamos? Ora bem, estou aqui meio perdido. Vamos tentar chegar lá em cima, pessoal. Assim, vamos desertar daqui. Olhem lá para o alto, pessoal, ó. Nossa, mano. Olhem lá para cima, pessoal. 39% de bateria, tenho que me pôr fino. Vamos voltar agora. Olhem aquela queda de água toda em gelo. Será que a gente lá chega, não? Epá, não sei, mano. Só se eu meter o modo Sport e passarmos por lá. Vai ser um bocado arriscado, pessoal. Não vamos ir muito, muito. Bom, perdi sinal. Fudeu, hein, tio? Quero recuperar sinal. Que é para trazer o drone. Direitinho já, pessoal. 36% de bateria. Anda, man. Fudeu, hein, tio? Vamos ver aqui as indicações. Bom, ele está a voltar. Ele está a voltar, cacete. Fiquei com a imagem mesmo congelada. Hein, pessoal? Está a 900 metros. Ah, mano. Bom, pessoal, vou cortar aqui o. Vou cortar, não. Nem é preciso, pessoal. É, agora tenho que tirar o microfone. Está a 800 metros. Bateria do drone está a 32%, 700 metros. Vamos lá ver, deixar chegar aqui o bichinho. 600 metros, vamos dar um empurrão. Tá bom. 500. Ok, pessoal. 400 e tal metros. Ele vem a 200 e tal metros de altura. Vamos deixá-lo voltar. Tá, pessoal? Cacete, fiquei. Ó. Já voltou a acontecer aquela porra, hein, tio? Ó, liche parou. Fechar a aplicação. Cacete, meu brother. Este telefone é foda, mano. Vamos lá ver se ele conecta. Bom, já está a voltar, ó. Já está conectado. Já tem imagem outra vez. Já tenho outra vez imagens. É, pessoal. Pronto, foi o que aconteceu, hein, tio? 28% de bateria. Bom, já tenho o sinalzinho. Afinal, não foi o. Epá, é o lítio que para. Bom, ó, estou aqui embaixo, ó. Tá bom, pessoal? E tudo viradinho para baixo. Bom, pessoal, eu vou tirar os óculos que vai ser para aterrar na mão. Vou-me levantar, tá bom? Ele já vem, ó, e vem direitinho, parece-me. Olhem ali os laguinhos, ó, pessoal. Hã? Olhem só. Ele ainda vem a 100 tal metros. Olhem aqui os lagos. Eu disse-vos no vídeo anterior que vinha aqui, tá bom, pessoal? E vim, ok? E ele vai aterrar quase no mesmo sitinho, mas eu vou tentar pegar nele na mão, porque foi um bocado complicado, tá, pessoal? Ok? Bom, tirar os óculos, desculpem lá, pessoal, porque, né? E vou pegar no bichinho na mão. Bom, rapaziada, voltemos aí.
Ok. Uma vez que eu tenho aqui o microfone instalado nos óculos, não é? Ao tirar os óculos, o microfone vai junto, claro. Tá bom, pessoal? Bom, mas isto acho que tenho que começar a gravar quando é que o Litchi, pessoal. O Litchi neste telefone está a fechar muito a aplicação. Tá bom? Ok, só instalar outro Litchi de uma versão mais antiga, tá bom? Eu vou tentar ver e se calhar vou tentar baixar outra versão anterior desta e porque é assim, antes desta atualização nunca tive problemas, ele nunca fechou, sempre voei com este telefone, o S8 com o Litchi, muita vez e pessoal, só depois desta versão nova é que ele pronto, está a fechar, ok? Bom. Aí um abraço, visitem o canal aí Porto 4K Ever Filipe, Hugo Aerodrone 4K, Márcio RJ lá para o Brasil, pessoal. Abraço aí para vocês que estão para o Brasil. Último videozinho de hoje, tá bom? Ok, rapaziada. E um beijinho grande aí à minha fã número 1, tá bom? Que é a minha mãe. E pronto, pessoal, é isso. Um forte abraço a todos, obrigado pelos vossos comentários. Eu tento sempre responder e já são umas 4 horas da tarde, agora vou-me embora, tá pessoal? Mais ou menos daqui por uma horita já estou em casa. Uma hora e pouco. Tá? Pessoal, fiquem todos bem. Aquele abraço. Espero que vocês gostem dos videozinhos e até ao próximo, tá pessoal? Tchau, tchau. Fui!